Salve, salve, rapaziada! Seja todos bem-vindos a mais um vídeo aqui com o Bonfa. Pessoal, antes de tudo, eu quero pedir para você se inscrever, deixar o seu like, seu joinha, seu gostei, para acompanhar o dia a dia nosso nas estradas, no trecho aí, o que nós tá fazendo no dia a dia aí. É claro que todo vídeo sai com atraso, né? Porque algumas empresas até deixam você filmar, mas não deixam você colocar aonde você tá no dia a dia. Então eu não faço isso. O vídeo geralmente vai sair uma semana depois do acontecido. Então a gente já tá putas bando, beleza? Pessoal, como você pode ter visto, eu tô com uma camisa diferente. Olha o nome. Isso. Eu estou na Prunato Transportadora. Pessoal, deixa eu falar uma coisa pra você. Aonde eu tava trabalhando com o Helder, tá? Quero agradecer todo o coração a ele. O que eu tô falando pra vocês aqui agora, eu falei pra ele, eu agradeci ele demais pelos 2 meses que eu trabalhei com ele. Um cara super gente fina, paga a gente certinho, pagou eu certinho. Não me deve 1 centavo, não me deve, pagou eu certinho. Só que tem um problema. Eu trabalhava comissionado, ou seja, 12%. Então eu trabalho lá 12% do valor do frete. Então se o frete dava, um exemplo, 2 mil, eu recebia 12% desses 2 mil, tá? Que era 240, acho que é 240, isso, R$240. E pra mim, comissão não dá. Eu trabalhei uma vez só por comissão e eu não gostei. Então eu, trabalhando com ele ali 2 meses, sempre foi legal comigo. E ele é legal, gente fina, honesto, um cara trabalhador, né? E eu pedi a conta. Eu pedi a conta, mas eu já tava ajeitando para entrar aqui na Prunato. Por quê? Porque aqui não é comissionado, aqui é assalariado, aqui tem cesta básica, lá eu não tinha, né? Aqui o cara tem acho que 40 ou mais caminhões, é aqui em Limeira, vai dar na mesma distância que eu ia trabalhar lá, com a diferença que aqui para vir em Limeira eu não pago pedágio, lá eu já pagava pedágio, né? Para ir para Campinas pegar o caminhão toda segunda. Aqui é de boa, trabalhei segunda, foi o primeiro dia meu. Carreguei lá em Araraquara, carreguei em Araraquara. Quando chegou aqui, na segunda, fui embora pra casa. Na terça descarregou, fui descarregar na quarta, que é hoje. Descarreguei a coca de Sumaré, carreguei de volta para Araraquara. E de Araraquara vou carregar para Ribeirão Preto. Então, pessoal, esta é a razão do qual eu parei de trabalhar com o Helder e tô entrando na Prunato. Aqui tem convênio com farmácia e daqui uns dias vai ter convênio também com o convênio médico. Por que não tem convênio médico ainda? Por quê? Porque eles estavam vendo com o convênio médico, mas no começo do ano subiu demais o preço do convênio por motivo do Covid, tá? Mas vamos retomar as negociações aí e vai ter convênio. E convênio é bom ter, né, cara? Ainda mais a gente que tem mulher, que é casado, mulher sempre tá indo médico, não é que nem homem que não liga pra nada. Homem tá morrendo, não, amanhã eu tô bom, eu tô bem. A mulher não, a mulher ela vai no médico, ela faz acompanhamento médico e tudo mais. E pra minha filha também. Então é isso aí, pessoal. De início, eu tô com um Constellation, um 420 trucado. Perguntei pra ele se eu ia ficar com esse caminhão. Ele falou que por enquanto sim. Eu tô achando que ele vai me passar um. Eu tô achando, tá? Que ele vai me passar um FH. Um FH não. Um Iveco. Um automático 460. E vou ver o que deixa acontecer. O importante é que eu tô trabalhando, né? Os caminhões tudo automático. Boa parte dos caminhões não é caminhão usado a véio. Não que o que eu trabalhava era velho, porque o que eu trabalhava era um 2011. Um I-Shift automático também. Caminhão excepcional. Caminhão ótimo, ótimo, ótimo. E aí eu tô aqui. Beleza, pessoal? Aqui não tem correria também. Então aqui se eu fizer uma viagem, meu salário é o mesmo. Se eu fazer 10 viagens, o salário é o mesmo. Aí tem aquelas comissão, né? Que é economia, tal de coisa, todos os benefícios. Mas em si o salário é muito mais do que eu ganhava lá. E com os benefícios, fora os benefícios, tô falando. Salário fora os benefícios, tá? Beleza, pessoal? É isso aí, obrigado. Espero que você tenha entendido aí, tá? E é nóis. Filmar esse DAF aqui no retrovisor da Cobre. É Cobre? Não, não, não. Cobre é Contânia. Estou indo lá pra
para Araraquara descarregar esse vasilhame. A minha carga é para amanhã às 7 da manhã, mas eu podia sair 4 horas da manhã aqui, 4, 5, 6, 7, chegar lá ou 3 horas, mas já vou direto. Já vou direto. Deixa eu ver como pedindo aqui. Só que eu já vou direto, chegar lá, que hora que é agora? Agora é 5 horas da tarde, 6, 7, 8 horas eu tô lá, durmo até amanhã às 6 horas, acordo. Já dou entrada hoje na nota. Amanhã se chama eu, já era. Beleza, pessoal? Espero que tenha gostado, entendido. E é isso aí. Olha o costeletinho aí, ó. Esse painel é bonito também, né? É, lembra o quê? Lembra o G3, lembra o Sapão, né? Mesma coloração. O somzinho tá aqui, ó. Vamos ver o que tá tocando. A cama é um pouquinho mais larga que do FH. Não dormi aqui ainda. Hoje vai ser a primeira noite dormir aqui. Mas a gente já tá acostumado. A gente já tá acostumado já. E é só o ouro. E vamos que vamos. Pessoal, por enquanto é isso aí, obrigado. Ó, amarelinha, canarinho. E vamos que vamos aí. Beleza, pessoal? Fiquem todos com Deus. Fui!